Antes da partida, os atletas de Mangueirão, Independente, ouviram o hino nacional. O homenageado deste ano é o desportista João Campos. Foi uma homenagem que eles me prestaram aí, pelo que eu tenho feito pelo futebol de Januário. Não foi muito, não. Mas aquilo que estava dentro das minhas possibilidades, eu pude fazer, ajudando aos times, ajudando ao futebol e cuidando de uma coisa que eu mais gosto na minha vida, que se chama futebol. Depois da minha família, depois dos meus familiares, a minha paixão chama futebol. E ser homenageado pela essa liga, eu fico muito satisfeito, e inclusive muito envaidecido, e dizendo sempre, o futebol é a confraternização dos povos. Durante a partida, os times foram determinados. Jogaram sempre buscando gol. Mangueirão, último campeão da cidade, saiu na frente. Gol de Gustavo, de cabeça. Mas não demorou muito que o Independente reagiu e empatou o jogo em um golaço de Canoeiro. 1-1. No segundo tempo, logo no início, o Mangueirão teve um jogador expulso e o time de Maria da Cruz aproveitou a vantagem numérica. Em cobrança de escanteio, Bruno virou o jogo. 2-1 Independente. O campeão de 2009 também fez o terceiro gol, com Tonzinho. Pedrense teve um jogador expulso. O Mangueirão aproveitou. Viola foi derrubado na área e pênalti. Rafael cobrou e diminuiu. 3-2. Mas a noite era colorada. Em contra-ataque, Karim colocou Tonzinho na cara do gol para fechar o marcador. 4-2 Independente. Um belo jogo e felizmente a gente conseguiu fazer um belo jogo e conseguir sair na frente nesse primeiro jogo que é muito importante para o decorrer do campeonato. Eu não procuro muito fazer gol, né? Eu prefiro ajudar o time. O time ganhando é o que manda, eu corro pro time. É, o técnico falou pra nós que esse ano nós temos que entrar pra ganhar. Nós já pegou logo o atual campeão na estreia. Ele falou, é garra e dá o sangue, foi isso que eu fiz. Tá na marcação ali atrás, na zaga, tem que acertar esse próximo jogo. Vou trabalhar a semana agora, bem forte, pra vir forte no final de semana que vem. Tem nem palavras pra dizer essa derrota, correndo, tentando fazer o que nós pudemos, mas futebol é isso mesmo, né? Não tem que perder e graças a Deus, o mérito deles, jogaram bola demais, parabéns pra eles.